A Rádio Cidade FM está se fazendo presente aqui no Lar do Idoso Aconchego, onde nos dias 14, 15 e 16 teve a Cavalgada do Bem. E o CTG Rancho dos Tropeiros se fez presente aí, trazendo aí, pegando algumas doações. E hoje então estão aí para fazer essa doação aqui para o Lar do Idoso Aconchego, aqui em Ibirubá. Então tá aí a doação da Cavalgada do Bem. CTG Rancho dos Tropeiros arrecadou aí alguns quilos de alimentos. A cavalgada que aconteceu no dia 14, 15 e 16 de dezembro. Então hoje estão aí fazendo essa doação aqui no Lar do Idoso Aconchego, aqui de Ibirubá. De fazer Deus, de alegria, de nós podermos ver na vida, né? Tá bom? Muito obrigada, pessoal. E pra finalizar, então, Hélio Machado aí, ó. Pessoal, ó, essa música todo mundo sabe cantar e todo mundo vai cantar. Hoje tem a volta, tão demorada.